Que é isso, é? Vai cantando aí, vai. O balão tá subindo, vai caindo a garoa. O céu é tão lindo, a noite é tão boa. São João, São João, acenda a fogueira do meu coração. O balão tá subindo, tá caindo a garoa. O céu é tão lindo, a noite é tão boa. São João, São João, acende a fogueira do meu coração. Aí! Oi lá, pessoal. Vou contar uma historinha que aconteceu comigo na época de São João. Eu era muito afoita, sabe? Até hoje. Sempre eu fui muito esperta, né? Aí meu pai fazia aquelas fogueironas mais alta mesmo, fogueirona bem alta mesmo, né? E falava assim que quem pulava tinha mais coragem para pular a fogueira, né? Aí todo mundo pulava, fazia menção de pular e não pulava. Aí eu falei, eu vou pular. Eu pulo essa fogueira. Fui, quando eu fui chegando perto da fogueira, pisei no tição, o tição rolou, caí dentro da fogueira. Queimei tudo. As brasas agarrou nas minhas pernas, nos meus pés, a mãe com o papai socorrendo. Eu fiquei tudo queimada de São João. Mas era bom, né? A gente levantava e chacoalhava a poeira e tava fazendo arte de novo, né? Era bom demais, essas brincadeiras doidas de São João. E assim, eu tenho muita saudade porque a gente fazia muito chimango, aquele chimangão, fazia bolo de fubá, sabe? Aí, gente, ó, ela tá contando história pra vocês, se arrumando, vocês estão preparando aí, né? Põe repara aí, ó. Virando meu like aqui, ó, né? Vai dar flecha agora pra mim sapecar a flecha de vocês. Jogar flecha de vocês. Que índio velho. Sobrou do aí, povo. Né? Assim, a gente tem saudade dos bolos de fubá, né? Chimango, batata assada na fogueira. Milho assado. A gente assava muito milho na fogueira, né? Quentão, né, mãe? Fazia quentão, canjica. Então eu sinto muita falta, sabe? Quando chega essa época assim, meu coração fica muito apertado, porque eu sinto muita falta dessa época. Tinha meus pais, né? Tudo perto dos meus pais, agora já não tem nossos pais mais. Então eu fico com o coração muito apertado quando chega essa época. Só os filhos, né? Os netos. Não tem mais aquela coisa de fazer festa, né? Acabou. Mas eu tenho saudade, muita saudade. Mas eu tenho fé em Deus que não volto na Bahia ainda para nós fazer essas brincadeiras. Porque eu sinto muita falta. Mas... A gente comemorava, começava na quinta, hoje é quarta, né? Hoje é quarta-feira. A gente pensava na segunda-feira, preparar os apreparos do São João. Era bom demais, vixe Maria. Eu tenho muita saudade. Mas eu tenho fé em Deus, quem tá lá torcendo, tá torcendo por mim também. Por essa festa. Boa, né? E eu espero que logo, logo eu vou lá na Bahia curtir também. Em nome de Jesus. Tá? Amém. Um beijo pra vocês, pessoal. Até, pessoal. Tchau, tchau. Pode me dizer qual é a palavra mágica? Está brincando? Eu nunca vou dizer isso. Ah, é? Eu aposto que você não sabe qual é a palavra mágica. Você acha? Ora, E lá vamos nós.